Olá pessoal, aqui é da Requer, tudo bom? Então pessoal, fala um pouquinho do nosso produto, certo? Isso aqui é uma placa potência, certo? Pode ver que ela vem marcada de fábrica, certo? A gente só passou o estilete aqui agora para abrir, para mostrar para você o produto, certo? Essa aqui se trata de uma placa LTD15, certo? 7020 3330, certo? Para vocês verem o produto. Ele vem enrolado no plástico bolha, vem com uma tensão, certo? 127 volts com jump e sem jump 220 volts. A placa ela é resinada, certo? Lacrada, muito usada, certo? Pessoal, qualquer outra dúvida aí, só fazer pergunta aí no campo de perguntas, beleza?